Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos, bem-vindas a mais um vídeo aqui do canal Laura Vidal. Bom, você já sabe que a gente está falando de carreira, um tema super importante. E eu tenho vindo muito bem acompanhada aqui para esses vídeos, porque eu não sou boba nem nada, né? Carreira tá muito complexo para a gente pensar sobre ela sozinhos. Então, hoje o meu convidado, gente, sem limites aqui, esse canal agora tá bombando, só traz gente fera. Já tivemos Jeff Bezos. Você assistiu o vídeo com Jeff Bezos? Não? Dá uma olhadinha aqui. E o nosso convidado de hoje é Machado de Assis. Já ouviu falar de Machado de Assis? Bom, se você... Vou aqui assumir minha ignorância. Pra mim, Machado de Assis, obviamente, sei quem é Machado de Assis, mas pra mim eu lembrava muito aquela coisa, tipo, meu, livro pro vestibular no colégio, né? Socorro! Quem que vai ler Machado de Assis depois de passar no vestibular? Não tem condições. E aí, meus caros, eu estava, obviamente, muito enganada, né? Vou até aqui, ó, nossa querida internet, trazendo algumas notícias de última hora de Machado de Assis pra vocês. Deem uma olhada só. Machado de Assis, brasileiro, é considerado um dos maiores autores negros da história. Ele que fundou e foi o primeiro presidente da Academia Brasileira de Letras. E o que eu achei, assim, muito, muito, muito incrível, ó. Machado de Assis é considerado um dos grandes gênios da história da literatura, ao lado de autores como Dante, Shakespeare e Camões. Tá? Meu convidado. Então é isso. Então vamos lá. Machado de Assis, como que ele veio passar essas mensagens pra gente, né? Ele veio aqui de uma forma muito especial, que é com o livro Helena. Daqui que a gente vai tirar hoje trechos pra gente refletir sobre carreira. É isso mesmo, gente. A gente tem que pensar. Você que me segue aqui sabe do tal do Learning Agility, não sabe? Traçar paralelos, fazer correlações, conexões. É isso que a gente faz aqui agora nesse canal. A gente fala de carreira, mas trazendo aprendizados de pessoas que são muito, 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 muito mais inteligentes, têm muito mais sabedoria do que essa relis mortal aqui. Então vamos lá. Vem comigo que você vai aprender com Machado de Assis temas importantes sobre carreira. Muito bem, pessoal, deixa eu contar para vocês aqui, eu separei 3 ou 4 trechinhos curtinhos, né, porque eu não vou ficar lendo aqui também o livro inteiro para vocês, mas 3 ou 4 vídeos, trechos curtinhos que nos dão insights muito bacanas pra gente pensar a nossa carreira. O primeiro deles, olha isso, obviamente tô tirando uma frase de contexto, né, mas ela serve muito aqui pra gente pegar um insight. A gente tava aqui numa fala de Camargo, do livro da Helena. A fala é a seguinte: não me tenho por homem mau, contudo, entendo que a sensibilidade não pode usurpar o que pertence à razão. Muitas vezes, quando a gente está em reflexões de carreira, tem coisas que a gente tem que pegar e olhar, de fato, para o nosso propósito de vida, que por acaso, né? Nossa, tá bem barulhento aqui hoje, mas é isso aí. Que por acaso o nosso propósito pode estar claro, a gente pode ter certeza de qual é o nosso propósito de vida, pode ser que não esteja, pode ser que a gente vá descobrindo ao longo, mas carreira tem esse lado mais subjetivo, esse lado que envolve um pouco de emoção, dos sentimentos, da vocação, de quais são meus dons, minhas inclinações naturais. Mas há várias, várias, várias decisões sobre carreiras que cabem à razão tomá-las. Então a gente tem que ter muita consciência de que momentos são esses, né? Que momentos são aqueles que a gente tira para refletir sobre o que a gente quer, qual a nossa ambição, qual é o nosso objetivo de carreira, qual que é o nosso propósito de vida, como que a gente conecta isso tudo e, de fato, coloca isso a serviço, faz isso acontecer. E aqui, sim, né, tem toda essa questão mais emocional, tem toda essa questão mais sensível da sensibilidade. E tem vários outros momentos em que a sensibilidade não pode usurpar a razão na nossa tomada de decisão sobre carreira. Ou seja, você está num ambiente difícil, você está num contexto em que, às vezes, você ainda não conseguiu estabelecer alianças importantes no trabalho, ou, às vezes, tem alguém que trabalha com você que tem uma forma de se comunicar, de se posicionar, que te valoriza menos do que você gostaria e tudo mais. O que você tem que fazer? Você tem que parar e prestar a seguinte atenção, né?
O que está acontecendo? Está te impactando e você está respondendo de uma forma emocional? Ou seja, eu vou pedir demissão, eu vou sair dessa carreira, esta empresa não funciona, não dá para trabalhar com essa pessoa. Então, você está reagindo de forma emocional ou você está olhando objetivamente com a razão e falando, deixa eu entender esse desafio profissional que eu estou neste momento. Deixa eu entender as características dessa empresa. Com a razão pensando, não existe lugar perfeito, né? Não adianta eu achar que eu vou sair daqui, eu vou para um outro lugar, uma outra empresa, uma outra oportunidade e que lá eu não vou ter problema nenhum. Então, analisar objetivamente e tomar algumas decisões de carreira com a razão é muito importante. Então, nosso primeiro trechinho aqui é: não podemos o tempo todo dar lugar a essas questões mais emocionais quando a decisão é uma decisão que precisa de racionalidade, que precisa de razão. Um outro trecho que eu separei aqui, né, é: não sendo grande talento, deveu a vontade e a paixão do saber à figura notável que fez entre seus companheiros de estudo. O que, que significa isso daqui? Isso daqui é uma outra passagem que Estácio, né, que é um dos personagens principais aqui do livro Helena, a gente estava conhecendo um pouquinho melhor esse personagem, e aí o autor traz aqui pra gente, olha, ele não era uma pessoa diferenciada, super talentosa, né, nossa, aquele gênio, mas ele era tão dedicado, né, então o que ele traz aqui, ó, é, deveu-se à vontade e à paixão o destaque que ele conseguiu angariar aí em relação aos seus colegas. Nós, provavelmente todos nós, eu, você que está me ouvindo, não somos gênios. Nós somos pessoas, assim, medianas, normais. Nós não somos, né, Machado de Assis, nós não somos Shakespeare, nós não somos esses gênios que nasceram aí, que a gente tem, que a gente vê na história. Nós também, às vezes, olhamos alguns empreendedores que fizeram muito sucesso, muito destaque, que talvez também não fossem grandes gênios, não. Mas o que, que diferencia as pessoas medianas? O que, que faz você ter mais destaque do que eu? Ou eu conseguir ter mais êxito, mais sucesso numa área do que você? Muitas vezes, é a vontade e a paixão, que a gente pode dar o nome de garra, de determinação, de resiliência. Fato é que, em não sendo gênios da humanidade, que, né, eu não sou, provavelmente você que me escuta também não é, como que a gente vai conseguir atingir os nossos objetivos? Como que a gente vai conseguir um destaque profissional, não pelo ego, pela vaidade, mas para conseguir aquele nosso sonho, nosso objetivo, ajudar as pessoas que têm aí, né, um impacto da nossa realização, do nosso sucesso profissional? É através de dedicação, é através de garra, é através de resiliência mesmo. Então, se você está, de novo, num ambiente, num, né, desafio profissional, que talvez não é tudo aquilo que você imaginava, que te traz desafios de desenvolvimento, de relacionamento, você tem que saber que tem uma coisa que é o do persistir, no sentido de se desenvolver, de, né, continuar ali, de ter a vontade, que depende de você. Isso não depende de uma genialidade. O seu colega de trabalho que foi promovido, ou que já está lá muito à frente, ou o presidente da sua empresa, muito provavelmente não é uma pessoa mais genial que você, uma pessoa, né, substancialmente com mais capacidade e tal. Não é. A gente tem pessoas de diferentes estratos da sociedade, né, socioeconômicos, que têm destaque e outros que não conseguem ter êxito, não conseguem ter sucesso. Então, assim, algumas condições são mais vantajosas. Não estou tirando o mérito não, né? Não estou tirando a perspectiva do ponto de partida. Mas o que eu estou dizendo é que, independente do ponto de partida, se você não reunir características como essa, né, que o nosso amigo reuniu aqui para se destacar, nosso amigo Estácio, que é vontade e paixão, muito provavelmente você não vai conseguir se destacar e ir muito adiante também, independente de onde você esteja partindo. Agora, vou pegar aqui um trecho que fala sobre Helena, né? A personagem principal aqui desse livro. Então, aqui, Machado está apresentando para a gente algumas características que a Helena tinha. E prestem atenção, eu vou ler isso daqui e eu quero que a gente entenda que, ah, a gente fala de habilidades do futuro, a gente fala de, poxa, né, eu trago aqui muito, gosto muito do tema, acredito nisso, do learning agility, dos comportamentos que fazem diferença. Mas dá uma olhada lá em 1800 e bolinha, o que, que o cara escreveu como características da Helena, que é essa personagem central. Helena tinha os predicados próprios a captar a confiança e a afeição da família.
era dócil, afável, inteligente. Não eram estes, contudo, nem ainda a beleza, os seus dotes por excelência eficazes. O que a tornava superior e lhe dava probabilidade de triunfo era a arte de acomodar-se às circunstâncias do momento e a toda casta de espírito, arte preciosa, que faz hábeis os homens e estimáveis as mulheres. E aí ele continua aqui, né? Helena praticava de livros ou de alfinetes, de bailes ou de arranjos de casa, com igual interesse e gosto. Frívola com os frívolos, grave com os que o eram, atenciosa e ouvida, sem entorno nem vulgaridade. Havia nela a jovialidade da menina e a compostura da mulher feita, um acordo de virtudes domésticas e maneiras elegantes. Claro que aqui está dentro de um contexto, mas o que, que Machado está falando sobre Helena? Helena tinha a capacidade de se adaptar. Ela tinha uma leitura de ambiente. Então, ela entendia onde ela estava. Ela estava com mulheres conversando sobre alfinetes, costuras. Ela estava, à época, ela estava com pessoas discutindo sobre leitura, sobre autores, sobre livros. Qual que era o assunto? Como ela devia se portar? Como ela criava, né, esse relacionamento? Como ela conseguia ser esse trânsito, essa aceitação, essa navegabilidade. Então, ela tinha essa inteligência de se adaptar às pessoas, de fazer leitura do contexto e apresentar-se adequada a cada contexto. Essa é uma coisa super importante. Ela era uma pessoa com uma amplitude de interesses, né? Então, quando a gente fala, poxa, ela conseguia reunir desde características como a jovialidade e a sabedoria... Olha a completude desse perfil que ele traz aqui. E é um perfil que a fazia ter êxito em muitas áreas da sua vida. Então, quando a gente fala de carreira, gente, aí de novo, né? A gente pode ir lá para 1800 e pouco e entender características descritas de uma pessoa que tinha êxito no que estava fazendo. A gente pode ir para os estudos de 2022, nova economia, singularity, olhar para as habilidades do futuro. A gente pode ver estudos sobre indicadores de potencial. A gente está falando, em essência, de características muito importantes e muito parecidas. Flexibilidade, leitura de cenário, amplitude de temas, de assuntos, de conhecimento. Então, chega uma hora que não tem mais como a gente falar, ah, mas eu não sabia o que eu precisava fazer para ter sucesso. Ah, mas eu não sabia que para conseguir entregar aquele resultado eu teria que fazer tal coisa. Tá dito há centenas de anos, né? Tá aí para o que a gente, para quem quiser ouvir, para quem quiser ler, para quem quiser se inteirar. Então, pensa aí um pouco. Qual dessas competências, habilidades e características você está desenvolvendo ao longo da sua carreira? E como que você está procrastinando ou não, né? Olhar para esses comportamentos e falar, bom, é isso que faz a diferença? Então, eu vou parar de me iludir, vou parar de protelar, eu vou parar de perder tempo com coisas que não levam a nada, que não dão resultado, e vou focar. Você é uma pessoa focada. Tem meu objetivo? Estou disposta a pagar o preço para atingir esse sonho, para atingir esse objetivo? Foco no seu desenvolvimento, foco no seu comportamento, olha para o que importa, que a gente com certeza aumenta muito a nossa chance de sucesso. E o último é um trecho que eu peguei aqui super especial. Ainda mais que a gente está falando de carreira, muitas vezes, né, pessoas me procuram para mentoria ou nos processos de coaching e falam assim, ah, mas eu queria fazer tal coisa, eu até tenho um dinheiro, fazer uma mudança de carreira, mudar de trabalho, enfim, né? Inúmeras vontades de mudar, de transformar, que, aliás, né, o maior mercado do mundo, tem muita gente que fala que o maior mercado do mundo é o mercado da transformação. Todos nós queremos transformar alguma coisa na nossa vida, no nosso trabalho. Então, muitas vezes, nesse momento em que a gente quer transformar alguma coisa no nosso trabalho, a gente vai se aconselhar alguém, né? E aí a gente fala assim, bom, então tá, então eu quero transformar, eu quero atingir um objetivo, deixa eu fazer uma leitura aqui da situação, né? Deixa eu entender. Eu fiz uma reserva financeira para poder fazer uma mudança de carreira, uma mudança de trabalho, ou até sair, se eu estou num lugar que me faz mal, alguma coisa assim, e levar um tempo para procurar um outro, eu tenho condições de fazer isso? E às vezes a pessoa olha objetivamente, que foi o primeiro trecho que a gente leu aqui do nosso livro, e a pessoa fala, não, eu tenho, eu posso fazer isso. Mas a pessoa não vai. Não vai por quê? Aí eu vou ler aqui o trecho para a gente entender por que não vai e como que a gente resolve isso, né? O medo,
O medo é um preconceito dos nervos e um preconceito disfarce. Basta a simples reflexão. E aí é que ele explica como que a Helena perdeu um dos seus medos de infância, que era o medo do escuro, né? E ela foi olhar objetivamente, então, quando ela pega e fala aqui, ó, o medo é um preconceito dos nervos e um preconceito desfaz-se. Basta a simples reflexão. O que, que a Helena está trazendo aqui para a gente? Gente, chega uma hora que você tem que pegar essa voz que está dentro da sua cabeça, que te impede de fazer as coisas, porque é a gente que se limita, né, na maior parte do tempo, ou a gente busca alguém que nos limite só para confirmar a nossa própria limitação que a gente já se impôs. E aí a gente olha para né, essa coisa do ah, vou mudar de trabalho e tal. Não, eu vou até contar o que eu estava conversando com uma pessoa que estava querendo fazer essa mudança de carreira, uma mudança de trabalho. Ela falou assim, mas eu preciso sair, esse trabalho está me fazendo mal. E eu precisava ficar um tempo sem trabalhar até eu entender o que, que eu quero fazer e tudo mais. Aí ela falou assim, eu guardei dinheiro, eu tenho 2 anos de custos, né, do valor do dinheiro que eu preciso para viver, tenho 2 anos guardado. Mas eu não tenho coragem, eu tenho medo de fazer a mudança, porque eu tenho medo que me falte algo. Aí a gente foi desconstruindo nessa conversa com a pessoa, né? Então, assim, teve algum momento da sua vida que você passou uma necessidade, assim, muito grande, né? Que talvez tenha até virado um trauma, porque daí você vai tratar lá, né? Não sou psicólogo, vai ter que tratar com quem ajuda a tratar traumas. Que você passou muita necessidade, privação, passou fome, sei lá, alguma coisa muito séria. Não, não teve, tá. Tem alguma coisa... quando você olha o seu contexto, que esse dinheiro que você está estimando para 2 anos, você vai precisar de muito mais, e o que duraria 2 anos vai durar 2 meses, e que daqui 2 meses você está ferrado. Então, alguma mudança, né, na dinâmica da sua família, um tratamento de saúde muito sério e tal? Não, não tem. Você tem algum apoio, e essa pessoa, né, tem um casamento e tal, e o cônjuge tem um trabalho e estava apoiando, você tem, né, alguma pessoa que possa te apoiar para que... se tudo é errado, esse dinheiro evaporou, você tem como viver, continuar tal? Tem. Essa pessoa está me apoiando e tudo mais. Então, quando a gente vai fazer uma análise objetiva, não há nada que impeça. E aí, o que Machado trouxe aqui, Helena trouxe para a gente é, o medo é um preconceito e preconceito se desfaz. Basta a gente pensar sobre ele, pensar seriamente, entender as questões objetivas, entender por que, que ele se formou, e falar, realmente, né? Não tem porquê. No exemplo do livro, era um medo de escuro. Ela estava pensando. Os mortos voltam, né? Alguma coisa acontece no escuro? Tem fatos aqui históricos e aqui na minha vida que me mostram que coisas terríveis aconteceram no escuro? Que alguém foi atacar? Não, não tem. Então, pronto. Então, assim, aí a gente tem que dar fim a essa voz, que é essa voz do medo, que é essa voz que tolhe, que é essa voz que limita. Então, eu espero, né, que a gente tenha aqui tido algumas reflexões muito bacanas sobre carreira, olhando para outra história, traçando aqui um paralelo. Falamos de quais são as habilidades, falamos de como habilidades importantes para ter sucesso em diferentes contextos, falamos sobre como trabalhar essa questão do medo, falamos em que momentos que a sensibilidade pode usurpar a razão e a gente, às vezes, pode tomar decisões equivocadas, onde a gente precisava de razão, a gente colocou emoção demais, ou vice-versa, né? Então, olhe para tudo isso, pense a sua carreira e se você tiver em dúvida, precisar de alguma ajuda, às vezes precisa de um mentor, lance mão dos melhores. Balança a mão lá do Jeff Bezos, que a gente já passou por aqui, lança a mão de Machado de Assis, lança a mão de pessoas que você admira e que estão aí a um clique de distância para você poder aprender com elas. Mas não é uma leitura automática, né? E, vou ali ler por ler. Não, você lê, você para, você reflete, você pensa, tem alguma coisa aqui que eu posso tirar de ensinamento para o meu momento? Então é isso, eu espero que você esteja gostando de aprender um pouco sobre essa reflexão a partir de grandes gurus, grandes mentores que a gente tem em diferentes áreas e como isso pode te ajudar a ser uma pessoa melhor, um profissional que se desenvolve mais e a tomar decisões mais sábias para a sua carreira. Aproveita, compartilha esse vídeo com alguém que você sabe que pode gostar muito, deixa seu like aqui e se inscreva no canal se você ainda não se inscreveu. Eu te espero no próximo vídeo. SALT, Transformation Insights.